Programa Tribuna Livre, essa primeira meia hora nós temos o apoio da ACE Guarulhos, Associação Comercial Empresarial aqui da cidade de Guarulhos. E também nós temos o apoio da Guarupaz. Guarupaz, lembrando que Guarulhos faz 460 anos. Temos orgulho de fazer parte dessa cidade. Também nos apoiando a Associação dos Educadores de Guarulhos. Nossa presidente Maurília Souza sempre ligadinha com a gente. Colégio Maia, mãos ao álcool. O uso de álcool gel é uma questão de saúde que pode ajudar você e toda a sua família. Sem comerciários, sindicatos comerciais de Guarulhos e região. Walter dos Santos também conosco. Supermercado X, você compra online e recebe onde quiser. Você vai saber quem está fazendo aniversário hoje. Aniversariantes do final de semana. Nesta sexta-feira, cantamos parabéns para Andrei Moura, Ariana Fatini, Bruno Melo, Carlos Alberto, Le Bauer, Tônia Micheletti e Vitor Hugo. No sábado, cantamos parabéns para Adriano Careca, Alex Lima, Batista Ponto, Cláudia Bernardes, Cris Baronista, Cristiane Costa, Fernando Araújo, João Leite, Marcelo Duarte, Maurício Barbosa, Rodrigo Souza, Rose Bijuterias e Silvio Figueiredo. No domingo, cantamos parabéns para Ayrton Gonton, Antônio Carlos, Cristiano Martins, Eduardo Ferrari, Fabrícia Lopes, Kátia Amorim e Valéria Cássia. Na segunda-feira, cantamos parabéns para Beatriz Andrade, Marcos Oliveira e Rosana Silva. E no feriado, cantamos parabéns para Adalberto Monteiro, Adriana da Conceição, Afonso Antônio, Patrícia Melo, Rodrigo Russo, Tânia de Oliveira e William Viana. Parabéns a todos e um ótimo aniversário! Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AEMG. Para mais informações, ligue 2087-2520, 4965-1745 ou 96769-4434. Serviços e Informações Guarupaz. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupaz. Nosso site, www.guarupaz.com.br/faleconosco, ou por e-mail, falecom@guarupaz.com.br. Guarupaz, levando você de ponto a ponto. Fundado em 1973, o Roda Center é o primeiro centro automotivo de Guarulhos. Com uma equipe especializada e equipamentos com alta tecnologia, trabalhamos de forma rápida e progressiva, atendendo a demanda e as necessidades de cada cliente. Roda Center, 46 anos de tradição e inovação andando juntas. Com uma trajetória que vem desde 1958, o Sincoverg, além de ter conseguido diversos avanços e importantes acordos trabalhistas, fortalece cada vez mais a prestação de serviços para seus associados e dependentes. Música.
faça parte do Sincoveg e conheça todas as vantagens de ser um associado. A CERT Guarulhos visa organizar os servidores e trabalhadores da administração pública diretos e indiretos. Para seus filiados, a associação busca oferecer diversos benefícios, como serviços de assessoria jurídica, preços acessíveis em convênios odontológicos, descontos em hotéis e clubes de férias e um salão de beleza recém-inaugurado em sua sede com atendimento de cabeleireira e manicure. Faça parte da CERT Guarulhos. Visite a sede na rua Claudino Barbosa, número 185, no Macedo. Olá pessoal, o programa Tribuna Livre veio até o Paço Municipal conversar com o prefeito Guti, agora reeleito para mais 4 anos. E essa entrevista resolvemos fazer de forma diferente. Quem fez as perguntas foram moradores de toda a cidade de Guarulhos. Recebemos muitas, dezenas e dezenas de perguntas, então quem está fazendo a pergunta não é o Roberto, mas sim você. Então, a partir desse momento, você confere as respostas do prefeito Guti. Senhor prefeito, boa noite. Então, estamos aqui na comunidade da Terra Prometida de 180 famílias. Então, com reentregação de posse por conta do senhor Nelson, e a gente gostaria de saber o que você pode estar fazendo para nos ajudar, pois existe muitos erros no processo que está rolando no fórum contra essa comunidade. E são muitas famílias, são muitas crianças, pessoas que realmente precisam. E não pode se destacar de uma hora para outra saindo fora, entendeu? Então a gente pede que você veja o que pode estar fazendo por essas famílias. Muito obrigado e boa noite. Pessoal da Terra Prometida, eu estive aí recentemente e nós sabemos aí que vocês enfrentam esse dilema para fazer a regularização fundiária. Guarulhos nunca teve uma regularização fundiária e a gente começou isso no nosso governo, né? A gente entregou aí quase 3 mil títulos já de regularização fundiária, ou seja, entregamos o título de propriedade, não posse. Posse os outros governos davam, mas a posse é precária. Ela pode ser retirada a qualquer tempo, né? Por essa precariedade. Agora, a propriedade não. Propriedade, quando você tem um papel que aquela propriedade é tua, ninguém mais tira, é teu. Você só vai dispor dela se você quiser, mas é seu. Enfim, e a gente conseguiu entregar bastante títulos. Estamos entregando agora, semana que vem, pelo menos mais uns 30, 40. Então a gente está avançando bastante. Sabemos que vocês aí estão em uma região, uma localidade, que existe uma disputa judicial privada. Então, o que a prefeitura pode auxiliar é na questão jurídica, de dar algum aconselhamento, juntar as partes. Agora, a gente não tem o poder objetivo de resolução. Mas eu quero que vocês saibam que Guarulhos está à disposição para mediar todo esse conflito, para que a gente consiga aí ter vocês como proprietários legais dessa terra. E aí sim, a partir desse momento, aí a gente começa a fazer a regularização fundiária de vocês. Mas, por enquanto, tem essa etapa jurídica a ser vencida. Quando eu estive aí recentemente, creio que já foram marcadas algumas reuniões com a Secretaria de Habitação para que a gente consiga avançar de uma maneira justa, correta e, mais do que isso, sem enganar ninguém, né? Porque até onde a prefeitura pode ir, ela vai. A gente não vai falar algo que a gente não tem o poder de decisão, falar que a gente vai decidir. Então, deixar claro que a gente está aqui para assessorar vocês o quanto for, para mediar esse conflito, pode ter certeza e pode contar com a prefeitura. Boa tarde, prefeito Guti. Aqui é Ricardo Nascimento. A minha pergunta para você é sobre o regime único do funcionalismo público municipal da nossa cidade. Gostaria de saber como é que fica essa questão, como ela vai ser resolvida, a que pé isso está. Muito obrigado, tudo de bom, cuide-se bem. Olha, o regime próprio, ele é oriundo da lei federal que obriga todas as cidades a ter um único regime para o servidor público. Ou seja, seletista, estatutário, aí o município decide e nós decidimos por ter
todos os estatutários, né? A gente fez a migração. Então, a gente está obedecendo uma ordem federal. Agora, o Tribunal de Justiça do Estado entendeu que a nossa lei tem algumas inconstitucionalidades, alguns problemas. Por isso, a gente está levando até o STF essa discussão. Despachamos recentemente, né, os nossos procuradores com a assessoria do presidente do STF para que a gente consiga mostrar que o projeto ele atende todos os ditames do governo federal, ou seja, da lei federal que foi imposta lá atrás, para que as cidades tenham um único regime, né? Um regime próprio, como a gente chama aqui. Então, a gente está aguardando a decisão do STF, temos alguns remédios jurídicos aí e vamos esgotá-los até quando for necessário. Mas a gente tem convicção que o regime estatutário vai prevalecer. Olá, prefeito Guti, tudo bem? Eu sou Rodney Mesquita, eu moro aqui no bairro do Bom Sucesso e o que eu gostaria de saber é quais serão as suas ações quanto à questão ao meio ambiente, colocando em ênfase maior a questão de gestão de resíduos sólidos e a questão de fiscalização. O que podemos esperar? Obrigado. Olá, Rodney e todos os moradores aí da região do Bom Sucesso. Nós temos um programa chamado Lixo Zero, né, que também atende essa questão de resíduos, né, do melhor acondicionamento de resíduos. Nós estamos modelando uma nova PPP para que a gente tenha aí uma gestão de resíduos muito melhor na cidade, até gerando energia, né? Sendo mais eficiente, mais barata, gerando energia, essa energia renovável. Então, a gente está modelando uma PPP nesse sentido para a gente ser mais sustentável. E nós temos também, em termos de natureza e qualidade de vida, você sabe que ali no Rio Baquiri Bugaçu, quando chove, dá enchente pra caramba, é um tormento na vida do cidadão guarulhense. A gente conseguiu a liberação de aproximadamente US$ 96 milhões, mais de R$ 500 milhões, para fazer toda a macro-drenagem daquela região, para as pessoas não sofrerem mais com enchentes, né? Levando um pouco mais de qualidade de vida. E de quebra, nós teremos o maior parque da cidade, muito maior que o Bosque Maia, com 10 campos de futebol, pista de caminhada, ciclovia, e por aí vai, né? Tudo que um parque bom e grande precisa ter. A Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AEMG. Para mais informações, ligue 2087-2520, 4965-1745 ou 96769-4434. Serviços e informações Guarupás. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559-499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupaz. Nosso site, www.guarupaz.com.br/faleconosco, ou por e-mail, falecom@guarupaz.com.br. Guarupaz, levando você de ponto a ponto. Fundado em 1973, o Roda Center é o primeiro centro automotivo de Guarulhos. Com uma equipe especializada e equipamentos com alta tecnologia, trabalhamos de forma rápida e progressiva, atendendo a demanda e as necessidades de cada cliente. Roda Center, 46 anos de tradição e inovação andando juntas. Com uma trajetória que vem desde 1958, o Sincoverg, além de ter conseguido diversos avanços e importantes acordos trabalhistas, fortalece cada vez mais a prestação de serviços para seus associados e dependentes. Faça parte do Sincoverg e conheça todas as vantagens de ser um associado. A Acerte Guarulhos visa organizar os servidores e trabalhadores da administração pública diretos e indiretos.
Para seus filiados, a associação busca oferecer diversos benefícios, como serviços de assessoria jurídica, preços acessíveis em convênios odontológicos, descontos em hotéis e clubes de férias e um salão de beleza recém-inaugurado em sua sede com atendimento de cabeleireira e manicure. Faça parte da Acerte Guarulhos. Visite a sede na rua Claudino Barbosa, número 185, no Macedo. Programa Tribuna Livre, segundo bloco, e nós temos o apoio dos Sincoverg, Sindicatos Condutores de Guarulhos e Região. Maurício Brinquinho sempre trabalhando muito pela categoria aqui de Guarulhos. Mania de Tapioca está aberto de quarta a sábado. Você pode pedir pelo iFood ou então pelo Zap 2466-3015, aberto das 16 às 22h30. Asta, soluções e promoções, a empresa que cria os melhores brindes do Brasil, está aqui em Guarulhos, é a Asta, nosso amigo Eduardo Caldas. Roda Center, apaixonados por veículos, agora em dois endereços. Está na Monteiro Lobato, em frente ao Adamastor Centro, no Macedo, e em Cumbica, Avenida Monteiro Lobato, em frente à Caixa Econômica Federal. TV Guarulhos, nosso amigo Fernando Mauro, trazendo a melhor imagem para você. Olá, prefeito Guti, Evanildo Jabá, Partido Novo, Jardim São João. Parabéns pela vitória nas urnas, você e o professor Jesus. A minha pergunta é: quais os erros em que você cometeu no seu primeiro mandato que você não gostaria de cometer neste próximo mandato? Forte abraço. Olá, boa noite, Roberto Samuel. Eu queria que você fazia uma pergunta para o prefeito Guti. Prefeito Guti, o que você fez no seu primeiro mandato agora que você não faria no segundo? Manda essa resposta para nós, por favor. Muito obrigado e uma boa sorte aí para vocês. E aí, Jabá, Mossoró, olha, na vida a gente sempre tenta acertar muito mais do que errar. Na vida é assim. E obviamente que quando você faz a gestão de uma cidade importante como Guarulhos, né, a segunda do estado, você quer acertar cada vez mais para melhorar a qualidade de vida das pessoas, para conseguir ter uma cidade mais justa, melhor. A gente, a única coisa que a gente avalia aí que tivemos percalços no caminho foi a seleção de algumas pessoas, né, para trabalhar junto a gente, que não deram o resultado que a gente queria, ou até mesmo foram pessoas que não foram corretas com a cidade de Guarulhos, traíram o projeto da nossa cidade. Então, é isso que a gente vai tentar evitar ao máximo. A gente não tem bola de cristal para saber o comportamento das pessoas, né, no futuro, mas a gente vai tentar evitar ao máximo, sempre se cercando de pessoas boas e que queiram ver a cidade progredindo cada vez mais. Então, é isso que eu peço a Deus, para que me ilumine, para que a gente sempre escolha as pessoas boas para me ajudar a reconstruir cada vez mais a cidade de Guarulhos. Olá, Roberto Samuel. Olá, prefeito. A minha pergunta é o seguinte: visto que o Trevo de Bom Sucesso não tem muitas soluções, quais os próximos passos para desafogar o trânsito aqui na região de Bom Sucesso? Obrigado e bom programa aí a todos. Olha, o trevo da região do Bom Sucesso, ele realmente é um tormento para a vida do cidadão. E vocês sabem que a gente herdou esse projeto já, né, das outras administrações, e é um projeto que foi superdimensionado. Enfim, ele poderia ser até um pouco menor, investindo menos recursos e com maior eficácia. Mas a gente herdou esse projeto. E a gente tem que fazer. A gente não tem opção de não fazer. Porque se a gente quiser mudar o projeto, a gente perde o recurso e ainda tem que devolver, teríamos que devolver naquela ocasião, tudo aquilo que já foi investido. Então a gente não tinha opção. Então ou ficava sem, ou ficava com o que já existia e continuava ele. Então a gente herdou ele com 40% concluído de todo o miolo do trevo ali. A gente já chegou a 95%. Esses 5% restantes, porque duas famílias entraram ali no canteiro de obras da cidade e a gente não conseguiu avançar
com o viaduto, né, que sai ali da região do Pimentas, do Bom Sucesso, que liga a Dutra sentido São Paulo. Não podendo avançar, ficou faltando esse 5% desse viaduto. A gente conseguiu, a gente ficou esperando a ordem judicial para tirar essas pessoas, não veio essa ordem judicial. Então o nosso time técnico conseguiu, com muito diálogo, tirar essas pessoas de lá e a gente já deu o reinício de obras. As obras já estão a todo vapor, a gente acredita que esse novo viaduto a gente entrega nos próximos 60 dias, portanto, até o final de janeiro. Vai dar um alívio um pouquinho maior, não vai resolver o trevo, mas vai dar um alívio um pouquinho maior esse viaduto. A gente entregou o viaduto antigo, conseguimos a liberação da NTT, agora nesse último sábado, e está fluindo, melhorou bastante, né? Falar para vocês que o trevo ficou bom só com esse viaduto aí, que a pessoa pode fazer o retorno para São Paulo ou para entrar nos bairros ali como Presidente Dutra e Inocop, já deu um avanço, mas ainda não está redondo, né? A gente precisa do novo viaduto, e mesmo com o novo viaduto não vai ficar top ainda. A gente tem já o nosso planejamento, estamos avançando, para que no segundo semestre de 2021, né, ali do meio para o final do segundo semestre, a gente consiga entregar as alças de acesso da Jacupêssego, que não faz parte do complexo do Trevo do Bom Sucesso, mas vai aliviar muito o Trevo do Bom Sucesso. Para quem vem São Paulo sentido Rio, ele vai ficar antes do trevo. Então as pessoas que quiserem retornar ou acessar outros bairros, eles vão poder fazer ali com essas alças de acesso esses retornos. Então aí sim a gente vai conseguir dar uma celeridade maior. Agora, em definitivo, para o trevo ficar realmente fluido, redondo, funcionando bem, sem criar transtornos no horário de pico para as pessoas, nós estamos aguardando do governo federal uma sinalização, já pleiteamos, para que a gente consiga fazer as marginais da Dutra antecipadamente. Na nova concessão, né, da rodovia Presidente Dutra, está previsto no ano 5 da concessão. O ano 5 vai se refletir lá para 2025, 2026. Está muito longe, muito, muito longe. Até lá a gente vai sofrer bastante. Então o que a gente está pleiteando no governo federal? Para que isso se antecipe para o ano 1 ou o ano 2 da concessão. Isso seria 2022 aproximadamente, para que a gente tivesse essas marginais na Dutra, aí sim a gente teria o trevo muito fluido. Mas então essas são as etapas: entregamos o viaduto antigo, vamos entregar o viaduto novo, e isso final de janeiro, e agora lá no segundo semestre do ano que vem vamos entregar as alças da Jacupêssego. Isso já vai dar uma fluidez bem grande no trevo. Samuel, boa noite, prefeito Gucci. Aqui é o Tony, eu falo aqui do Taboão. Gostaria de fazer uma pergunta em relação às enchentes na cidade de Guarulhos. Quando realmente vão ter obras para amenizar as enchentes aqui na região do Taboão mesmo, onde eu moro? Não pode chover um pouco mais forte, que na Praça 8 já alaga tudo. Como em outros bairros também, os bairros abandonados, Santo Afonso, Seródio, qualquer chuva que der um pouco mais forte, alaga tudo. E gostaria de saber também do prefeito quando vai surtir alguma obra no Hospital Pimentas, e quando a gente vai ver aquele hospital funcionando a todo vapor e bem, e a população sendo bem atendida. Boa noite aí, valeu. Tony, importante suas perguntas. Vamos começar primeiro com as enchentes, né? Então, aí na região do Taboão, que você fala mais precisamente na Praça 8, a gente está em obras aí. A gente está investindo aproximadamente 5 milhões de reais para conseguir dar melhor vazão para a água e para que a região da Praça 8 aí não fique debaixo de água quando chove bastante. Você sabe disso, isso é recorrente, né? Mais de décadas acontece isso, infelizmente, e a gente está investindo agora pesado para acabar com as enchentes aí. Então são 5 milhões de reais aproximadamente. Até março do ano que vem a gente consegue concluir essa obra, e aí eu acredito que a gente se vê livre de enchentes nessa região. Agora a gente tem uma outra vertente que está aí próximo também, Rio Baquiri, Vulgo Açu. A gente conseguiu um financiamento, um empréstimo de 500 milhões de reais aproximadamente, 96 milhões de dólares, para a gente fazer toda a macro-drenagem dessa região. A gente vai resolver aproximadamente 80% de todas as enchentes de Guarulhos só resolvendo a macro drenagem do Rio Bacrivu e seus afluentes. E de quebra, a gente, como eu já disse, vamos ganhar o maior parque da cidade aí. E
vamos se ver livre de grande parte das enchentes de Guarulhos. Não é um projeto rápido. Aí no Taboão, Praça 8, que eu já falei, isso já agora no primeiro trimestre do ano que vem. Agora, todo esse complexo de obras no Baquiri do Iguaçu, aí é bem mais demorado. E quanto ao Hospital Pimentas, Pimentas Bom Sucesso, nós estivemos agora recentemente com o governo federal, com o ministro da Saúde, pedindo recursos para que a gente, aproximadamente entre 16 e 18 milhões de reais, para que a gente consiga entregar os dois andares que estão faltando no Hospital Pimentas e aí o Hospital Pimentas funcionar, como você disse, a pleno vapor. Então a gente está aguardando recursos que a gente não tem, precisamos da ajuda do governo federal, aí a gente encerra, consegue acabar as obras e devolver à população guarulhense o hospital todo funcionando. A Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AEMG. Para mais informações, ligue 2087-2520, 4965-1745 ou 96769-4434. Serviços e informações Guarupás. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupaz. Nosso site, www.guarupaz.com.br/faleconosco, ou por e-mail, falecom@guarupaz.com.br. Guarupaz, levando você de ponto a ponto. Fundado em 1973, o Roda Center é o primeiro centro automotivo de Guarulhos. Com uma equipe especializada e equipamentos com alta tecnologia, trabalhamos de forma rápida e progressiva, atendendo a demanda e as necessidades de cada cliente. Roda Center, 46 anos de tradição e inovação andando juntas. Com uma trajetória que vem desde 1958, o Sincoverg, além de ter conseguido diversos avanços e importantes acordos trabalhistas, fortalece cada vez mais a prestação de serviços para seus associados e dependentes. Faça parte do Sincoverg e conheça todas as vantagens de ser um associado. A Acert Guarulhos visa organizar os servidores e trabalhadores da administração pública diretos e indiretos. Para seus filiados, a associação busca oferecer diversos benefícios, como serviços de assessoria jurídica, preços acessíveis em convênios odontológicos, descontos em hotéis e clubes de férias e um salão de beleza recém-inaugurado em sua sede com atendimento de cabeleireira e manicure. Faça parte da Acert Guarulhos. Visite a sede na rua Claudino Barbosa, número 185, no Macedo. Muito bem, terceiro bloco, estamos aqui de volta no terceiro bloco e esse terceiro bloco nós temos o apoio do Churros Churreria do Lago dos Patos. São 50 sabores, um mais delicioso do que o outro. É muito fácil você chegar até lá, viu? Você vai comer um hambúrguer delicioso, um hot dog gigante e ali no Lago dos Patos, Avenida Francisco Conde 723, a famosa 20 metros. Vai lá para a cultura, é um local super gostoso, viu?
FESMA, empresa de Guarulhos que exporta para o mundo todo. Nosso parceiro Leandro Dourado, ligadinho no nosso programa. Telefone 4653-4050. Damapel, indústria, comércio e distribuição de papéis de Guarulhos, há 55 anos, cuidando da família brasileira. Shopping Maia, seguindo todos os protocolos de segurança para você ir lá fazer suas compras com tranquilidade. O mesmo aconteceu no Shopping Bom Sucesso. Vá, leve a sua família, mas tome todos os cuidados, que é muito importante. Olá, Guti. Bom, eu tenho uma pergunta, moro aqui no Bom Sucesso. Sou casado, eu e minha esposa trabalhamos 8 horas. No momento ela está afastada do serviço por conta da pandemia, né? Mas provavelmente ano que vem ela retorna. E a nossa grande dificuldade é o horário das creches, que não abarca os trabalhadores que trabalham 8 horas. Então a nossa solução a princípio é deixar com a nossa sogra, mas para isso é um desvio de em torno de 10, 12 quilômetros, né, para trabalho. E aí a minha pergunta é, qual é, que é a solução para trabalhadoras e trabalhadores que trabalham 8 horas quando nós somos filhos pequenos? Agradeço, se puder responder, obrigado. Pergunta interessante. A gente está avançando muito com creches conveniadas em período integral. A gente tinha 800 crianças em período integral. Hoje a gente tem 8 mil. Isso graças aos convênios que nós estamos fazendo em período integral. Todos os novos convênios a gente tem feito em período integral justamente para atender os pais e mães que trabalham e principalmente para conseguir dar mais educação, para que a gente consiga levar mais ensinamentos pedagógicos para as nossas crianças no período ao qual elas têm o raciocínio cognitivo mais desenvolvido, né? A cabeça de uma criança na primeira infância, ela consegue absorver muito mais informação. Então, quanto mais tempo de informação ela tiver, mais ela se desenvolve. Por isso que a gente está investindo muito em período integral através das creches conveniadas. Então, a gente saltou de 800 para 8 mil. A nossa ideia, nos próximos 4 anos, é chegar a 30 mil crianças em período integral. Né, em horário de creche. Então, essa é a nossa ideia, tá bom? Boa noite, prefeito. Eu sou o João do Soberana. Sou motorista. Nessa sua gestão, você tirar os cobradores, deixando milhares de pais de família desempregados. E o que você pretende fazer para o transporte público nessa nova gestão? Obrigado. Bom, João, nós estamos agora remodelando o transporte público através de alguns estudos para a gente conseguir deixar ele mais dinâmico, mais célere, que acomode melhor o passageiro, trazendo um pouco mais de tecnologia. Então, a gente está encomendando um estudo ao qual a gente consiga ter uma maior visão de como reorganizar o transporte público na cidade. Então, isso vai trazer para a gente aí uma clareza de como utilizar a tecnologia, por exemplo, ao nosso favor, para ter aí uma solução melhor na questão da mobilidade urbana. Bom dia, prefeito Guti. Cido Conte, Jardim Presidente Dutra. Parabéns pela sua campanha, parabéns pela sua vitória. Guarulhos agora voltará a ser a cidade símbolo. No seu segundo mandato, o senhor terá condições de realmente fazer Guarulhos voltar ao progresso, tendo em vista que o primeiro mandato foi só para pagar dívidas e terminar obras? Obrigado. Ô Cido do Dutra, tudo bem? Olha, sua pergunta é muito importante, significa que você é estudioso, o cidadão tem que ser assim. Você sabe muito bem, a gente pegou 7 bilhões e 400 milhões de dívida, a gente conseguiu resolver 60% dessa dívida. Ainda não temos uma situação financeira cômoda, né? A gente está avançando bastante nesse sentido. E ainda mais com uma pandemia que arrancou 600 milhões do nosso cofre, ainda não temos uma situação confortável. Mas eu não tenho dúvida que os próximos 4 anos a gente vai conseguir entregar muito mais. Você sabe que a gente entregou a maior parte das obras que o governo passado deixou, mas agora a gente vai perseguir sonhos que são muito importantes para a cidade, como dar um salto de qualidade na saúde, resolver a macro drenagem da nossa cidade, né, 80% pelo menos na região do Bacrivo Iguaçu, perseguir aí o sonho de universalizar o tratamento de esgoto, dentre outras tantas coisas que nós temos que fazer. Então eu acredito que a gente vai conseguir dar muito mais qualidade de vida para o guarulhense nesses próximos 4 anos. Obrigado pela pergunta. Boa noite, prefeito Guti. Eu tenho duas perguntas para fazer para ti. Primeiro, por que a passagem de Guarulhos tem dois valores? No cartão é um preço, no dinheiro é outro. Não é justo. A segunda pergunta, apesar de ser sua fã, a segunda pergunta é: o que você pretende fazer para
tampar a boca dos seus adversários sobre todas as acusações de corrupção que fizeram a ti. Muito obrigado e boa noite. Bom, Miraci, vamos começar pela tua primeira pergunta. Por que que tem aí uma discrepância no valor da tarifa? Porque a gente quer tirar o dinheiro a bordo, né, para dar mais segurança. Quanto menos dinheiro a bordo, menos papel, né, menos dinheiro físico a bordo, mais segurança. Porque aquelas pessoas que fazem o mal, aqueles oportunistas, criminosos, que queiram roubar o dinheiro alheio, eles vão saber que, né, o ônibus agora não está transportando tanto dinheiro quanto transportava, porque as pessoas estão preferindo ir para o cartão, que é mais barato, é natural, né? Quando você tem aí uma oportunidade melhor, você agarra. Então, a gente fez justamente essa diferenciação no preço para que a gente consiga tirar o dinheiro a bordo e garanta aí mais segurança para o transporte público e principalmente para aquela pessoa que se utiliza do transporte público. A outra pergunta é sobre fake news. Inventaram fake news para tudo que é lado, infelizmente, nessa eleição, né? Contra a minha honra, contra a minha família. E a gente vai processar todo mundo. A gente já está processando, já ganhamos vários processos, né? Tem gente aí que foi candidata que já tem mais de 200 mil reais em multa para ser pago porque está mentindo, né? Então, e a gente aqui tem uma conduta correta, transparente, libada e vai continuar sendo assim. Porque é assim que eu acredito que tem que ser feito. Transparência na gestão pública, atendendo melhor para a população sempre. Sabrina, você é muito linda e muito animada. Obrigado. Ó, vem um dia aqui me conhecer na prefeitura, tá bom? Quero te dar um abração. E, gente, pode contar comigo nos próximos 4 anos. Fico muito feliz de ter sido reconduzido ao trabalho de reconstruir a nossa cidade, né? Não tem gratificação maior do que o trabalho reconhecido. E pode ter certeza, esses próximos 4 anos vamos trabalhar muito, muito, mesmo tanto que a gente trabalhou. Agora com um pouquinho mais de fôlego financeiro para a gente conseguir entregar mais ainda. Porque Guarulhos merece, você merece e a gente vai entregar uma cidade muito melhor, com maior reconstrução. Pode ter certeza. Obrigado. E do meu lado aqui, presidente da Câmara Municipal de Guarulhos e candidato a vice-prefeito na chapa encabeçada pelo prefeito Guti, Jesus Rox. Seja bem-vindo, Jesus. Boa noite, Roberto. Eu agradeço aí pelo convite. Para nós é um prazer estarmos aqui. Quero cumprimentar também todos os telespectadores que estão nos assistindo. Estamos aqui no Tribuna Livre, nesse programa conceituado de Guarulhos. E é muito bom estar com você, falando um pouco sobre a política, falando um pouco sobre a nossa cidade. E é isso aí, chefe. Bom, como eu sempre digo no começo da entrevista, Guarulhos não tem um horário eleitoral, vamos fazer desse espaço o nosso horário eleitoral. Então, eu vou pedir para você compartilhar e aí você vai entender as ideias do candidato a vice na chapa do prefeito e escolher com consciência, porque é extremamente... É importante escolher bem o prefeito, não, Jesus? Ah, sim, com certeza. Até porque, Samuel, ele estará governando aí os próximos 4 anos o nosso município. Então precisamos ter pessoas realmente que tenham coerência, que tenham respeito, pessoas que tenham realmente um respaldo também dentro de um viés de uma gestão, que saiba fazer gestão em nosso município. Então isso é muito importante. E para mim, com certeza, não tem pessoa mais preparada do que o nosso prefeito Guti, que já está aí fazendo um trabalho de excelência em nosso município nesses 3 anos e 11 meses. Sabemos que pegou uma cidade endividada com 7,4 bilhões, mas mesmo assim tem feito um trabalho de relevância para os nossos munícipes na cidade aqui de Guarulhos. Bom, nos últimos tempos, né, surgiu muita coisa, dizendo até que ele estaria impugnado. Que história que é essa? Então, Samuel, infelizmente hoje assim, é politicagem. Isso eu acho uma política muito rasteira. Hoje até eu ouvi um jornalista falando que, como existe, assim, tem políticos, e não vamos dizer, como seja em qualquer instituição, qualquer esfera, tem pessoas picaretas. Ele até comentou também sobre a questão do jornalismo. E eu vejo que quando chegam as eleições, essa política ela fica muito rasteira. Uhum. Né? Tem muitas pessoas picaretas, tem pessoas que infelizmente eles não se conformam e acabam fazendo essas fake news. Então, assim, eu quero dizer que o prefeito Guti, ele não está impugnado, até ontem nós fizemos uma live juntos, e ele está realmente aí
com o seu mandato em dia para que possa concorrer às eleições. Nós concorreremos aí no dia 15, no domingo. Então, assim, aparece muitas fakes, Samuel. É uma coisa assim, interessante. Infelizmente, as redes sociais, depois começou a dar voz a loucos, porque acho que a rede social é uma coisa muito boa, é uma ferramenta muito boa. Porém, nós temos que usar com seriedade. Então, hoje eu vejo as pessoas muitas vezes usando para se promover, para muitas vezes fazer coisas ruins, porque acaba enganando a população. E, infelizmente, a população muitas vezes não perscruta, muitas vezes não investiga e acaba realmente aí acreditando nessas fake news. Mas eu quero chamar a vocês a consciência, pessoal. Veja a idoneidade do jornal, mesmo do canal de televisão, como Roberto Samuel, com um canal sério, que a gente não vê balbúrdia, não vemos celeumas, porque aqui você sempre traz o candidato, você está falando, mas tem alguns canais que, infelizmente, para nós é uma vergonha para o jornalismo da cidade e do mundo. Até porque essa fake news, infelizmente, quando começa, acaba realmente aí prejudicando muitas pessoas. E ontem mesmo, Samuel, muitas pessoas mandando no zap, questionando, falei, gente, isso é fake news, é mentira. O prefeito está apto, sim, a concorrer às eleições. Aliás, tem até umas pesquisas um tanto quanto estranhas também, sim, né? Que saem, umas que saem, geralmente as pesquisas são mais ou menos na mesma linha, sim, né? Sim, é verdade. Variando pouca coisa, 3 ou 4 números. Mas saem algumas pesquisas meio malucas. Essa semana mesmo saiu uma pesquisa aí, Samuel, assim, e até vexatório, até fica feio. Eu, sinceramente, eu teria vergonha, como um candidato mesmo à prefeitura, fazer essas coisas. E, então, assim, a gente vê que, quando chegou as eleições, eu queria até salientar aqui as pessoas, Samuel, que as pessoas, que a gente tem um caráter, e a gente tenta construir isso no decorrer dos anos. E as pessoas vêm e muitas vezes em um dia, em um minuto, em uma hora, querem muitas vezes deturpar o nosso caráter. Através do quê? De uma fake news. Então isso é muito ruim. E como você falou, pesquisas, muitas vezes falando mal, muitas vezes fazendo críticas, coisas. Essa semana mesmo eu fui vítima de falando que eu e minha esposa está fazendo rachadinha. Gente, uma coisa absurda, sendo que qualquer pessoa pode colaborar para a sua campanha. Isso aí não é nada imoral, não é nada ilegal. E aí você vê um monte de pessoas ainda, permita-me dizer, sem cultura alguma, sem conhecimento algum, compartilhando, falando, xingando. Então assim, gente, eu acho que antes de você tentar prejudicar um candidato, falar, pô, se coloca no lugar do outro. Eu acho que isso é muito importante, até porque eu acho que ninguém gostaria de fazer isso, né? Pelo menos eu, as pessoas têm caráter, fazer isso com o próximo. Mas, infelizmente, é política, né, Samuel? Estamos aí no momento eleitoral, mas eu tenho certeza que tudo isso acabará muito bem. Eu e o professor Jesus estávamos comentando que de uma pesquisa para outra existe sempre uma variação, mas dentro de um limite, não é isso? Sim. E aí nós vemos que o Eloy oscilou um ponto para cima e o Guti 2 pontos para cima, é isso, produção? E a Fran manteve em 7%. Então, subiu 4%. Guti 4%, E subiu 4%. Então, é mais ou menos isso. Quando tem pesquisas sérias, você vê que tem essa mudança, mas dentro de um parâmetro. E, né? E até porque também, Samuel, quando você sai às ruas, também ela denuncia para você. Ela fala isso. Quando eu vi, desculpa, uma pesquisa, com todo respeito, não tem nada contra ele não, pelo amor de Deus, o Eloy Petar na frente, o Guti com 23 e tal. Eu falei, gente, que pesquisa mais esfarrapada, mais vexatória, mais sem vergonha. Porque assim, desculpa, você não escuta. Eu estou nas ruas todos os dias. Então são essas coisas que muitas vezes tenta se enganar os munícipes. Então assim, eu quero até trazer a conscientização. Gente, fique atentos, leiam, estudem, perscrutem, investiguem, porque realmente isso traz para que haja realmente aí uma confusão na cabeça dos guarulhenses. Mas que bacana, porque agora o Silvio falou do Ibope. Ibope é uma, a gente sabe que é uma empresa séria, né? Realmente aí está registrada. E nós estamos vendo aí as veracidades exatamente de como que está a nossa pesquisa em Guarulhos. E rumo à vitória, Samuel. Por que votar no prefeito Guti e no vice Jesus? Por que votar nele e não em outro candidato? Vamos lá, Samuel. Primeiro, eu vejo o prefeito Guti, prefeito jovem, um prefeito que tem ideias boas para o nosso município. Prefeito Guti, como eu já disse no início,
pegou uma cidade realmente endividada, com 7,4 bilhões. Mas mesmo assim, ele conseguiu superar, entregando para Guarulhos 3 CEUs, entregando 3 UPAs, entregando aí 11 creches. Ele conseguiu, Samuel, nós podemos observar aí que o IPTU foi, ficasse congelado esses 4 anos. Ele conseguiu resolver o problema da água. Ele conseguiu também fazer o tratamento de esgoto de 2% para 40%. Então são muitas coisas que o prefeito Guti vem fazendo para o município. E por que votar no prefeito Guti? Porque o prefeito Guti está fazendo uma política para as próximas gerações, para minha filha, para os meus netos. Não é uma política que só faz politicagem. Muitas vezes a gente só vê obras faraônicas e a gente vê alguns candidatos, não, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. E muitas vezes não vê, não dá continuidade no trabalho que talvez o prefeito que deixou, alguém deixou. Eu acho que isso é muito bacana. E o professor Jesus também é um prefeito, um vice-prefeito que é jovem, uma pessoa que cresceu na periferia, que sabe o que é a periferia, que sabe sentir a dor do outro. Porque eu penso, Samuel, que somente sentirá a dor do próximo quem já passou por aquela dor. Então isso é muito importante. Então eu sou uma pessoa que eu fui criado no Maria Dias, Presidente Dutra. Morei lá há 40 anos, hoje não moro lá. Eu moro aqui no centro de Guarulhos, mas a minha mãe, os meus irmãos moram lá. A minha irmã é diretora de escola lá da região do Inocop. Então assim, eu tenho o meu centro cultural no Presidente Dutra, fica na rua Camocim. Então toda semana eu estou lá. Então nós sabemos realmente o que é a periferia. Então por que votar no prefeito Guti e no professor Jesus? Porque são duas pessoas jovens que têm uma cabeça realmente que pensa nas próximas gerações, que não faz politicagem. São pessoas que têm trabalhado em prol de uma economicidade para o município. Haja vista agora, o ano passado mesmo, nós economizamos bastante, estamos entregando o prédio da Câmara Municipal, conseguimos ajudar a maternidade JJM. Então, assim, nós estamos... É uma política nova, uma política diferente. Não é aquela política velha de coronéis. Então, o prefeito Guti, o professor Jesus, é uma dupla que tem dado certo. E eu tenho certeza, Samuel, biblicamente a Bíblia fala que quando o justo governa, o povo se alegra. E eu gosto de governar, mesmo na Câmara Municipal e o prefeito Guti, nós governamos com justiça. Mas quando você governa com justiça, você não vai governar não, nem para o maior e nem para o menor, mas sim para todos. Então, por isso, eu defendo, vote no prefeito Guti e no professor Jesus. Qual o grande desafio da dupla Guti e Jesus para os próximos 4 anos? Lógico, Samuel, assim, o desafio é colocar... Assim, se você falar, Jesus, a cidade está como os guarulhenses gostariam que estivesse... Não, Samuel, nós não somos demagogos e com certeza a cidade precisa melhorar muito, tem muitas coisas a fazer ainda. Então, assim, esse primeiro mandato do prefeito Guti foi para colocar as coisas no seu devido lugar, pagar dívidas, limpar o nome da cidade, entendeu? Que o nome da cidade estava sujo. Foi exatamente aí, nós pagar fornecedores, foi equilibrar. Então, a partir agora do próximo mandato, é exatamente melhorar mais a saúde. A gente sabe muito bem que tem melhorado, pode melhorar muito mais. A questão da educação, construir também céus. Ontem nós falávamos também na nossa live, que é construir um céu na região do Cabo Sul, Novo Recreio, que eu acho de suma importância, porque é um bairro também, que ali nós temos muitas pessoas, e não tem ali um entretenimento, não tem uma cultura, e as pessoas com certeza merecem. Então, assim, existe um desafio muito grande na educação, de nós entregarmos também mais creches, mais escolas. Existe um desafio também que ele quer fazer uma faculdade municipal, concurso de psicologia e pedagogia. Então, tudo isso nós temos aí para os próximos anos. E uma das coisas que me chama a atenção, que é da região do Presidente Dutra, que é da região ali do Haroldo Veloso, que é da região do Jardim São João, ali da região que fica toda aquela parte atrás do aeroporto, nós temos ali Marilena. A questão que nós vamos fazer agora, que eu achei de suma importante, Roberto Samuel, que é a nossa questão aí, que hoje as enchentes têm acabado com as pessoas e vai estar fazendo exatamente toda essa parte de drenagem da questão do rio Baquirivu. Então, assim, ali o Presidente Dutra, a rua 100, as pessoas sofrem muito com as enchentes. Então, isso também, o prefeito vai estar, já foi aprovado, ele vai dar continuidade. Isso vai ser um grande desafio, vai ser o maior parque linear que vai ter ali naquela região. Gosto dessa ideia, viu? Muito bacana, vai dar uma valorizada exatamente ali naquela região. Então, assim, e hoje a gente vê as pessoas muitas vezes, quando chovem,
É um desespero. É, eu já participei, já vi as pessoas perdendo tudo. E as pessoas muitas vezes lutam, Samuel. Trabalham o ano inteiro para conquistar um móvel, para conquistar um bem para a sua casa, um eletrodoméstico. Vem as chuvas e as pessoas passam ano, entra ano e acaba perdendo tudo. Mas eu tenho certeza que essa macro drenagem, ela vai resolver o problema de 80, 90% das enchentes aqui em nosso município e a população não sofrerá mais com isso. Então isso para nós também vai ser um grande marco para a próxima gestão e eu tenho certeza que isso vai acontecer e será bênçãos para todas as famílias que passam por esse processo em tempos de chuva. Vou agradecer o Jesus, porque eu sei que ele tem uma agenda agora. Eu tenho, Samuel. Ele tem uma agenda, então agradecer muito a ele. Só vou repetir aqui, preparar a nossa chamada no domingo, Jesus, porque nós vamos estar acompanhando aqui a apuração. Eu vou pedir para o Jesus, vamos ligar para ele logo para depois de apurar os votos e para ele dar uma entrevista para nós ao vivo aqui. Então, fique ligado aí. Já tem a chamada? Já está vindo a chamada aí. Só repetindo aqui, lembrando que além dessa pesquisa que o Silvio, presidente da ACE Guarulhos, nos passou, Jesus, também saiu uma hoje, uma outra pesquisa da Real Big Data, da CNN Brasil. E veja só como os números são parecidos. Nessa, o Eloy tem 34 e o Guti tem 31. Também estou empatado. Na margem de erro. E a Fran Correia, do PSDB, tem 7%. Nessa pesquisa da CE Guarulhos, o Guti tem 34%, o Eloy tem 30%. Então, você vê que está ali mais ou menos igual. E a Fran, 7%. Então, elas equivalem, né? Sim. Existe essa variação, né, Jesus? Então, os números... É isso mesmo, não? É isso aí. Acho que quando batem, aí tem uma coerência, entendeu, Samuel? Aí tem um bom senso, isso que é bacana. Agora você pega umas pesquisas aí que estão totalmente no despautério, não dá. Mas agradeço, Samuel, muito obrigado pelo convite, para nós é um prazer. Foi nosso. E assim, dizer a vocês, pessoal, com todo respeito, o prefeito Guti ficou 3 anos e 11 meses no poder. Ele precisa de uma nova chance, Samuel, chance de continuar governando esse município. O PT ficou 16 anos, então assim, as pessoas também têm que ter esse equilíbrio. Eu fui, bem rapidamente, pode ser, claro, Samuel, dá claro, tempo? Claro, não, sim, eu só estou preocupado com sua agenda. Não, ok, bem rapidamente, eu estive, lógico, eu estou andando muito no bairro, nos bairros, e eu estive no Presidente Dutra semana passada, e eu achei bem legal, porque assim, foi engraçado eu estava numa casa, numa garagem, fazendo uma reunião, e a pessoa disse, não vou votar no prefeito Guti, porque o prefeito Guti não fez um bom trabalho, a cidade está abandonada, tal, tal. E aí ele começou a falar, e falou, eu ouvi, e eu disse, respeito a sua opinião, até porque nós vivemos num país democrático, mas o senhor sabe por que ele não fez? Aí eu comecei a falar, ele pegou a cidade assim, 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 ele está tentando organizar. E ele, não aceito, e foi aquela coisa, aquela celeuma toda. E eu estava na garagem, sabe? Aí de repente me deu um estalo, eu disse para ele, quantos anos o senhor mora na sua casa? E ele disse assim para mim, eu moro aqui já há 10 anos. Eu disse, muito bem, quantas pessoas tem na sua casa? Ele disse, são 4 pessoas, meus 2 filhos, minha esposa e eu. Falei, muito bem. E eu perguntei, por que o senhor não conseguiu fazer o reboco ainda aqui dessa garagem? Ela olhou para mim e disse, poxa, eu não consegui porque eu não tenho dinheiro. Eu disse, veja como é fácil resolver o problema dos outros. Mas o nosso, nós não conseguimos resolver. O senhor mora aqui há 10 anos, o senhor me disse agora, com 4 pessoas, um reboco na sua garagem o senhor não conseguiu fazer. Agora o prefeito Guti, que está há 3 anos e 11 meses no município, com uma cidade que tem 1,5 milhão, quase 1,5 milhão de habitantes, 535 bairros, e o senhor acha que ele vai conseguir resolver isso em 3 anos? Sem dinheiro, sem verba? Ele, poxa, Jesus, eu não tinha pensado nisso. Então, Samuel, que vocês possam refletir, porque o Guti tem feito um trabalho de excelência no nosso município. É uma pessoa que não tem marca de corrupção, é uma pessoa que tem trabalhado, assim, eu vejo, ontem nós chegamos em casa, já era 1 hora da manhã, tem trabalhado incansavelmente para colocar a nossa cidade nos trilhos. Falta muita? Falta. Mas eu tenho certeza que nós juntos, de mãos dadas, nós vamos conseguir levantar a Guarulhos e entregar uma Guarulhos que os munícipes merecem. Samuel, um abraço e uma boa noite para você. Está aqui do nosso lado, nós temos o prazer de receber o vereador Jorginho Mota. Seja bem-vindo, Jorginho. Como está, Roberto Samuel? Obrigado. Prazer imenso. Prazer, na verdade, incomensurável estar aqui no seu programa. Estar falando a todos, a todo o seu público multimídia, né? Público da TV Guarulhos, né? Emocionado pra caramba, que você sabe que não foi fácil, né? Sonhando com esse dia de chegar aqui, né? Do lado do meu presidente, do lado de um amigo,
né, onde a minha trajetória política basicamente, praticamente começou aqui. E olha, nós temos o prazer de receber aqui o presidente talvez mais elogiado dessa campanha, e não estou falando na frente dele não, que ele sabe, que todos estão elogiando demais. Toninho Magalhães, seja bem-vindo, Toninho. Boa noite, Roberto Samuel. Quero agradecer mais uma vez o convite. E uma boa noite a todo o povo que nos assiste, pela TV Guarulhos e todos que acompanham pela multimídia. Muito nos acompanhando noite. A Késia Carvalho, Geisa também com a gente, o Vlamir Esquivinato, parabéns, Toninho, pelo excelente trabalho frente à presidência do PTC. Wagner Gomes está dizendo: Toninho Magalhães, homem sério de palavra. Está vendo como eu não estava exagerando? A gente agradece. Quero parabenizar o presidente do PTC pelo ótimo trabalho, elegendo 3 vereadores. Vlamir Esquivinato, boa noite aos amigos. Obrigado. José Valqueiroz, parabéns ao presidente do PTC, Toninho Magalhães, pelo apoio aos candidatos. Quem mais temos aqui? Opa, várias, a Meg, a Geisa, o Adamo Rodrigues, orgulho da minha cidade, Amado Mineiro está chegando, Ricardo Nascimento, obrigado, a Patrícia com a gente, Erivelto Novak, Joabson Cruz, boa noite, parabéns, Jorginho Mota, nosso vereador Joabson aqui. Um abraço. Quem mais? O Washington da Guarda. Boa noite, Roberto. Parabeniza ao PT, ao PTC. Com a certeza foi o melhor partido de Guarulhos. Toninho Magalhães. E parabéns ao Jorginho. Vocês deram um show. Aliás, né, Jorginho? Você demorou duas semanas para comemorar realmente a candidatura, a eleição. Rapaz, ontem o prefeito me ligou. O prefeito Guti, quero mandar um abraço. Parabéns para ele também, que venceu expressivamente, né? Na cidade, mas ontem ele me ligou e falou assim: Jorginho, eu vou te colocar o apelido de Rubinho Barrichello. Você conseguiu fazer com que eu consegui ganhar a eleição no segundo turno, primeiro do que você para vereador. É verdade, foi isso mesmo. É verdade. Pessoal, vamos compartilhar aí, porque todo mundo tem que saber que finalmente o Jorginho já oficialmente pela justiça está vereador na cidade de Guarulhos, né? Então, ô Toninho, muito orgulho, 3 vereadores e quase faz o 4º vereador, hein? Nós fizemos um trabalho árduo. Primeiramente, quero até parabenizar a todos os nossos guerreiros e guerreiras do PTC que estão nos acompanhando. Parabenizar a vitória do nosso prefeito Guti, que também foi uma peça, Roberto, fundamental na construção do nosso partido, do PTC. Que desde o primeiro momento não se omitiu a todos aqueles que o pediam, que tinham vontade de vir ao PTC, e ele de pronto sempre disse: não, põe para dentro, pode vir, se vai somar no nosso projeto, pode vir. Então, meus parabéns à reeleição do nosso prefeito Guti, que eu tenho certeza que, juntamente com os nossos 3 vereadores, irá entregar uma cidade daqui a 4 anos bem melhor para nós. Roberto, mas nós venho sofrendo bastante. Jorginho, para mim foi uma grande surpresa, né? Que no dia 13 ele me ligou, estava no diretório, mais ou menos umas 18 horas, ele me ligou. Ele é muito ansioso, quem conhece sabe como é que é o nosso vereador. Me ligou, falou: mas presidente, o que aconteceu? Está me dando como impugnado o meu registro. Eu falei: Jorginho, não estou sabendo. Liguei para o doutor Aleixo. E o doutor Aleixo me disse, falou: Toninho, está pendente uma certidão. Mas fala para ele ficar calmo, fala para ele me ligar que nós vamos dar um encaminhamento. E assim fez. O Jorginho procurou o doutor Aleixo, juntamente com a Keila, que é advogada também, acompanhou. E o doutor Aleixo sempre nos tranquilizando muito. Também quero até abraço, agradecer, né? Também ao doutor Aleixo, um guerreiro, acompanhou o processo desde o primeiro turno, né, no nosso grupo. Exatamente. Do jurídico. Respondendo a todo mundo. Todas, né, as questões. Pô, 100%, Aleixo. Ó, de verdade. De coração. Você é um excelente profissional. Que você, eu também, o Mário também, também o contador também. Uma equipe do Guti muito, muito profissional. Muito obrigado mesmo. E aí o Jorginho, poxa, quando no dia da eleição, ele mesmo constando como impugnado, foi para as urnas. No dia da apuração, me ligou entalado. Foi até engraçado que ele estava fazendo o discurso da derrota, né? Da derrota. Ele foi para um restaurante junto com a sua equipe, Roberto.
E ele ligava para mim, pô, Toninho, vai, nós vamos fazer três, como é que tá? Eu falei, Jorginho, eu não consigo dizer, estamos fazendo aqui as contas, né? Aguarda um minutinho. Ele ansioso, a mulher dele ligando, a Bia ligando para minha esposa, calma, Jorginho, calma. Verdade. E ele começou a fazer o discurso, já, a apuração demorou bastante para concluir. E ele fazendo o discurso, já agradecendo o pessoal dele, aí de repente minha esposa, eu falei, Daniela, liga pro Jorginho que deu a terceira e tá dando ele, acho que não vai virar, falta pouquinho, não vai virar. Foi até engraçado, ligou pra ele, ele agradecendo, falou que não foi dessa vez, a mulher dele, a Dani, como é que foi? A Dani, você ganhou. Ele, eu ganhei, foi uma emoção. Foi muito legal. Mas ganhou. As eleições no dia, na madrugada, às 2 horas da manhã mais ou menos, deu o grito de vitória. Depois, 10 horas da manhã, ele me liga. Toninho, presidente, o que aconteceu? Meu nome não está constando lá. Eu falei, meu Deus, deixa eu acordar, que eu cheguei em casa às 7 horas da manhã, não sei o que está acontecendo. Aí fomos ver, estava dando o primeiro suplente como eleito e o Jorginho impugnado. Falei, Jesus, e agora? Vamos, doutor Aleixo... correr atrás, mas esse menino tá igual corintiano. Opa, boa vitória difícil. Vitória difícil. E olha só, eu conheci o Jorge através do amigo, o Júlio César. Verdade, um abraço. Lá atrás, Júlio César, e começamos uma amizade. O Jorginho, antes de tudo isso, ele foi muito, muito parceiro aqui da TBL, muito, muito amigo mesmo. Foi uma coisa meio de sinergia. E eu... ele acabava pedindo... conselho, alguma coisa, eu acreditei muito nele, né? Aliás, eu fui uma das pessoas que pediu pro Toninho, né? Liguei pro Toninho, foi mesmo, né, Toninho? Foi. Pra você o receber, que eu entendia já lá atrás que o Toninho estava fazendo o melhor trabalho que... Realmente você falava isso, você falou lá atrás, pô, eu vou te apresentar um partido que tenho certeza que você vai ser vereador lá pelo trabalho que o presidente está fazendo. Eu lembro muito bem. E nós fomos, você intermediou essa conversa, Roberto, e nós fomos, marcou um almoço, foi lá no Guaru Center, onde que você endossou a ficha, a assinatura da ficha do... Tem aquela foto? Eu tenho a foto, eu vou procurar aqui, eu tenho a foto também. Nossa, verdade, aquela, nós já fizemos uma foto, e ali... eu não sei se foi a iluminação, mas ali nós tínhamos certeza que o Jorginho iria ganhar. Não era... ali nós tiramos pelo menos 70% da chance dele ganhar, que estaria ali. Agora o resto era com ele, com a equipe dele, né? Exatamente, exatamente. E foi um belíssimo trabalho. Ele que teve problemas também, como toda a campanha, mas foi algo realmente maravilhoso. E aí, como é que foi a família quando você ficou... você sabia, mas outra coisa é quando você vê seu nome lá... o pessoal ficou, todo mundo com aquele grito, né, preso na garganta, né, mas todo mundo muito consciente do trabalho, porque como eu falei, Toninho, nós andamos na cidade de A a Z, né, nós visitamos Guarulhos inteiro, tanto que eu tive voto das oito zonas eleitorais, são oito ou nove? Oito, né? Oito. Então, das oito zonas eleitorais, eu tive voto em sete zonas eleitorais. E não tive menos do que 100 votos em cada zona eleitoral. Nós tivemos 2.073 votos, né? Mas... aí, manda para mim essa foto que eu vou mandar para a produção para compartilhar também com muito legal, o pessoal. Legal. Eu tinha esquecido desse almoço. Fizemos um almoço, verdade, no Guaru Center. Verdade. Né? E ali fizemos até uma foto. Até pediram assim, ó, não divulgue. Não divulgue, né? Porque o Toninho pediu... Tinha que endossar com os demais candidatos, né? Exatamente. Até mesmo porque o Jorginho, ele vinha como pré-candidato a prefeito pelo Partido Novo, né? Olha como é que Deus às vezes faz as coisas, né? Ele estava no Partido Novo, o Partido Novo entendeu que ele não estava apto para ser candidato a prefeito, descartou ele. Então ele tentou ser candidato a vereador pelo Novo. O Novo entendeu que ele não estava apto a ser vereador pelo Novo. E aí ele saiu, foi quando conversou comigo. Saiu muito triste, viu, Tony? Saiu muito triste. Muito chateado. E aí levamos ele pro Toninho. E hoje ele é vereador. Você viu como Deus às vezes dá um... Sim. Escreve certo por linhas tortas, Jorginho? E você vê, o Novo acabou não fazendo nenum vereador, né? Mas eu fico, um eu ótimo fico, trabalho. Eu fico, muito, não... eu fico muito feliz, de verdade. O Jorginho estava esses dias lá no diretório, já eleito, mas não consagrado, né?
Verdade. Ganhou, mas não levou, né? É verdade. E aí ele encontrou a minha mãe. E a história do Jorginho, o Jorginho foi aluno da minha mãe. Minha mãe foi professora do Jorginho. No Silvério, que mundo no Silvério, pequeno, hein? No Silvério Bertone. Acho que na terceira ou na quarta série, minha mãe deu aula pro Jorginho. Muito emocionante. E eu venho com a minha mãe, eu estava comentando de alunos que da época, né, da mesma sala, o Jorginho batendo um papo com a minha mãe, chamando ela de professora, né? Então foi muito bacana. Eu tenho uma amizade de muitos anos com o Evandro, que é o irmão do Jorginho, que é de apelido Guiropa, que até mandar um abraço pro Evandrão, pro Guiropa. Que sofreu também junto. Me ligou ontem, era quase meia-noite, me agradecendo. Eu falei, o que é isso? Não mais que é a nossa obrigação, né? E a gente, eu queria, não disse aqui na última vinda aqui, o que a gente havia, o compromisso que a gente assumiu, Roberto, nós cumprimos, que era que se nós fôssemos ruim, nós faríamos dois vereadores. Se nós fôssemos bem, nós faríamos três vereadores. Se superasse a expectativa, faríamos quatro. Faltou pouco, hein? Faltou 230 para fazer a quarta cadeira. E dissemos a todos os candidatos, que nós faríamos, seríamos o partido que elegeríamos com a menor votação. E isso foi o que aconteceu, Roberto, né? O PTC, o Jorginho não seria eleito em nenhum outro partido com a votação com que ele teve. Para você ver como é que é. Quando Deus, né? Quando Deus mostra o caminho. É o lugar, né? Certo, na hora certa, com a pessoa certa. Nem outro partido, ele com 2.073 votos, ele seria eleito, a não ser no PTC. Né? Elisete Lorani e dos Pimentas foram 840 votos. Exatamente. Dos Pimentas, né? Abraçou os projetos. Até um abraço aí apertado para todos, né? Mas o Pimentas, que é um povo que está carente de atenção, né? Por parte do Legislativo, por parte dos vereadores. Cara, me abraçaram de uma tal forma que eu fui obrigado a voltar nos Pimentas, mesmo sem essa confirmação. Eu voltei, né, com o prefeito, e eu vesti uma camisa escrita "Somos a Renovação, amo Pimentas", né, Toninho? Você estava presente, uma bela reunião. E você mostrou, Jorge, naquela reunião que você é um cara parceiro. Tinha lá alguns candidatos das regiões, estavam lá. Exatamente. Que estavam acompanhando o prefeito. E o Jorginho mostrou ser um cara muito generoso. Na reunião dele, poderia ele falar não e mostrar para o prefeito que a força dele? Não, ele deu a palavra para todos os candidatos, chamou lá na frente, deu a palavra para todos os candidatos. Foi muito bacana assim da sua parte. Assim como eu aproveito também, Roberto Samuel, para agradecer o time PTC, a família PTC, tá? Em nome dos três vereadores, em nome do meu nome, porque com toda certeza, se não fosse cada luta de cada um de vocês, Nós vereadores, não estaríamos aqui. Sim. Então tem gente que gosta de vangloriar, eu sou o vereador, que não é o caso do nosso partido, né? Tá? Nosso partido, graças a Deus, todos são muito humildes, né? Todos os vereadores eleitos são humildes. Mas agradecer e valorizar, Toninho, porque, olha, Roberto Samuel, não é fácil você conquistar um voto. Tá? E quando a pessoa tem ali 30 votos, 50, 100 votos, tem gente que fala assim, nossa, só isso. Gente, para você conquistar um voto, imagina, a pessoa acorda pela manhã, ela se dirige até a zona de votar, ela tem todo um trajeto. Imagine, eu fiquei pensando esses dias, você movimentar 2.000 pessoas num único dia para votar em você, é maravilhoso. Imagina o vereador Luiz da Sede, que foi 8.000. Nossa, que 1.300. Então, gente, é de grande valia. Por isso que eu quero parabenizar, tá? E desde já falei para o presidente, falo abertamente, já falei para o prefeito, o nosso mandato, que eu falo nosso, porque eu tenho vários colaboradores e apoiadores, está aberto para qualquer um candidato do PTC para ou participar conosco, ou se precisar, vamos ajudar no que for necessário. Deixa eu ver aqui, Elisete Lorani, parabéns a toda a equipe que vestiu a camisa do vereador Jorginho. Quem mais aqui? Deixa eu ver aqui. Kátia Queiroz, parabéns, Toninho. Cumpriu exatamente do começo ao fim tudo que prometeu aos candidatos. Verdade. Do seu partido. Bacana, hein? Maurício Rocha, sucesso ao meu irmão Jorginho Mota, vereador Mauricião. E meu líder, Toninho Magalhães, nosso presidente. Tamo junto, Mauricião. Cléo Salles. Cléo. Cléo também, um abraço. Acompanhar a Kátia Queiroz, um olha, muito bem aqui. Elisete, Maiara Vidal, Toninho Magalhães, um ser humano incrível. Beijo. Geisa, humildade sempre é isso. Beijo. Aí, Jorginho.
Dário Arantes, olha só, Jorginho, grande aí, guerreiro. Abraço, companheiro do Partido Novo. É verdade, muita gente, eu de Diniz, o Dario aqui nos acompanhando desde o começo, Amado Mineiro, Mayara Vidal, Washington da Guarda, dando parabéns para todos aqui. Renan Simões, grandes amigos. É, tem a foto, bota a foto aí para os nossos telespectadores. Ó, pessoal, explica o que, que é essa foto aí, Toninho. Essa foto, Roberto, foi no dia que você me ligou e disse que se eu poderia receber um amigo seu. E eu disse que você, que a gente poderia, mas quem que era? E você fez até um suspense para dizer quem que era o amigo, né? E falou, vamos almoçar? Eu falei, vamos. Eu só poderia receber também o horário de almoço, né? Que eu tava trabalhando. E você marcou esse almoço junto com o Jorginho lá no Guaru Center. E esse foi o dia que o Jorginho assinou a ficha do PTC e se filiou ao nosso partido. Um dia importante, hein? A qual você... Foi você quem bateu a foto ali, né? Você que estava batendo a foto. Ou seja, devo muito a você hoje estar aqui como vereador. É. Não, foi uma grande alegria, porque o Jorginho, desde o começo, ele foi... Nossa, tem pessoas realmente especiais. E o Toninho, um cara que eu... É um cara de confiança, o Toninho, e eu jamais iria colocar um amigo numa furada. E ali eu tinha certeza que o Toninho ia sofrer muita pressão, que sofreu muita pressão, não foi fácil não. Imagine prefeito, vereadores, vai ver até pressão mesmo, sabe? Até com ameaça, tudo, e ele aguentou firme lá, e aguentou e segurou. E é a terceira força eleita, né, da Câmara Municipal. Temos aí o PSD, que teve toda a potência da máquina, né? Tivemos o PT, também com todo o aparato do PT, com vereadores com muito dinheiro. E aí teve o PTC. E em cima disso, Roberto, queria até dizer, que eu estava fazendo uma conta e dizer para vocês. O PT, você falou primeiro o PSD, o segundo o PT, né? Os dois partidos com candidaturas majoritárias. E eu queria dizer, o PT ele fez 46.534 votos. Votos sem contar o voto de legenda. Nós fizemos 45.171, sem contar o voto de legenda. Então, nós tivemos 1.363 votos a menos do que o PT. Votos orgânicos, 1.363 votos. Aí, logicamente que... Juntado com os votos de legenda, o PT teve mais 13.003 votos de legendas, que somados deu 59.537. E nós tivemos 428, somados 45.599. Mas nós tivemos votos orgânicos, sem contar o voto de legenda, tivemos 1.363 votos abaixo do PT. Sem, né? Sem ter a candidatura majoritária. Sem candidatura majoritária. Né? Marco Potenza nos acompanhando. Abinadab, é isso? Abinadab. Isso. Foi um trabalho incrível, viu? Ele está falando que foi um trabalho incrível. Parabéns, Toninho Magalhães e Jorginho. 2021 é trabalho, trabalho e trabalho. Verdade, verdade. Bom, 2021, e aí? Quer dizer, agora começa o trabalho, Jorginho. Verdade, Mota. Já começamos, na verdade, né? Já fizemos algumas agendas, por isso que eu até quero agradecer ao prefeito Guti, né? Que nos deu essa honra, que na semana passada ele já me chamou para duas agendas como vereador, né? Uma no Bambi e essa no bairro dos Pimentas, e ele já me tratou como um vereador, né? E foi muito difícil, sabe, Toninho? Porque às vezes você encontrava as pessoas e as pessoas falavam, mas e aí, Jorginho? Eu estava falando para o Toninho que na comemoração do prefeito, teve uma pessoa que chegou para mim e falou assim, Jorginho, ó, fica tranquilo, cara. Se não der certo, daqui 4 anos você tenta de novo. Aí dói no coração. Não, cara, dói porque é um trabalho. Se você, quem me acompanhou nas redes sociais, viu que eu não brinquei. Eu ia, eram 3, 4, 5 reuniões por noite e andando Guarulhos inteiro, andando mesmo. Não é verdade, Toninho? Sim. Andando. Tá aí registrado nas minhas redes sociais. Nós chegamos a fazer quase 1.200 reuniões. Entendeu? Então, nossa equipe trabalhou. Até queria agradecer a todos. Né? Eu não vou falar o nome de todos, porque são muitos. São 40 apoiadores. Mas eu queria agradecer de coração. Dizer que essa vitória não é minha. É nossa. Esse mandato não é meu. É nosso. E é por isso que eu responsabilizo a cada um de vocês aí, que estão
que vieram comigo nessa, que nós temos um compromisso com a sociedade guarulhense, com a sociedade carente de Guarulhos, de que nós vamos fazer um trabalho diferenciado, Toninho. Um trabalho pautado na necessidade das pessoas. Quem está nos acompanhando aqui pelo nosso canal do YouTube é a Roseli. Parabéns, Roseli, ao vereador eleito, Jorginho. Um beijo para você. Ela fala assim, o Jorginho tem uma humildade muito grande e de uma generosidade sem igual. Cida Araújo também está dando parabéns. Candidata do PTC. Cida, beijo, Cida. Guerreira. Vocês têm um time bastante forte aqui, que está todo mundo por aqui. Eu não vou conseguir falar o nome de todos. O Adailto junto com nós aqui. A Binadab. O Tico, né? Está mandando parabéns aí para o Toninho Magalhães. Toninho. Meu Tico. O Emerson, meu amigo Emerson da Carlimp, está com a gente também. Renan Simões, abraço, meu irmão vereador. Muita gente contente aí com a sua eleição. Isso é legal, né, Toninho? Isso é muito bacana. Você me chamou de Toninho umas três vezes, deve ser um bom sinal, né? Puxa vida, Roberto, eu chamar você de Toninho... Não, mas é um elogio, fica tranquilo. Não, Roberto, é a emoção, né? Eu acho que hoje é um dia muito emocionante para mim, né? Ele prometeu que a primeira entrevista ia ser para mim. E eu tô cumprindo, né? Na verdade, ontem você fez uma entrevista na minha casa, né? Verdade. Você viu lá a agitação, o pessoal, todo mundo feliz, né? Você sentiu ali a família, queria mandar um beijo especial, dizer para a minha esposa, Bianca Caroline, que você é o amor da minha vida, você provou que faria diferença do meu lado, porque... Não é fácil, Toninho. Nós temos duas... Roberto, não é fácil. Toninho também. Não é fácil com duas crianças pequenas, né? O Theo e a Mel. Nós tivemos que deixar as crianças com a sogra e batalhar ela na rua comigo. A gente desenvolveu um trabalho. Não foi fácil, mas amor, ó, te amo. Vencemos. Tá aí agora toda a recompensa. Wagner Gomes, se o PTC continuar com esse trabalho, vai fazer deputado estadual em 2022. Ele adivinhou minha pergunta seguinte. Wagner Gomes, se o PTC continuar com esse trabalho, vai fazer deputado estadual em 2022, Toninho? Pois é, Roberto. Inclusive, amanhã irei fazer uma visita. Fui convidado a dar um pulo lá na Nacional do Partido. Vou lá, o presidente me chamou, eu tenho que assinar uma ata, que eu sou membro da Nacional também, amanhã eu vou dar um pulo até lá. Mas com certeza, acho que tivemos uma votação expressiva, como eu disse, 45.600 votos. Eu acho que nós temos que sim, se preparar, né? E o PTC terá sim, eu acho, dependendo da minha parte, terá a candidata a deputado estadual e a deputado federal. Logicamente que isso não passa pela municipal, né? Isso já é quem dá a legenda é estadual, né? É estadual. Mas eu acho que nós estamos aí com temos um grupo bem consolidado, né, Jorginho? O grupo permanece bem unido. E tem muita gente querendo vir somar com o nosso grupo também. E eu acho muito importante, Roberto. Eu acho que teremos de tudo, sim, para em 2022 termos candidaturas a deputado estadual e a deputado federal. Por isso que a gente pede aos candidatos, aos amigos, parceiros, que a gente não desista. Porque tem que manter o grupo, né? Um deles pode ser o candidato, né, a deputado. Né, a gente vai trabalhar. Eu não tenho intenção de ser candidato a deputado, porque eu quero cumprir um mandato dentro da cidade, né, quero trabalhar bastante por Guarulhos. Mas, com certeza, o Toninho sabe que nós somos partidários. Você sabe também, né? Eu sou muito partidário, Roberto Samuel. Você lembra da época do Novo? A gente trabalhou pra caramba. E eu, sinceramente, eu quero honrar essa oportunidade que o Toninho Magalhães, juntamente com toda a família PTC, me deu. Então, eu quero manter aí e trabalhar muito pela cidade de Guarulhos, que é onde eu nasci, é a cidade que eu amo. É verdade. Bom, a partir de janeiro começa o trabalho. Qual que vai... E agora? O que o PTC? Qual o trabalho do PTC a partir de agora? Não, agora, Roberto... Porque você você lutou nesse objetivo e fez basicamente tudo que sonhou, tudo que planejou, né? Quase faz o que você falou, se fosse muito bem faria quatro, Faltou pouco. Muito pouco, uma centena de votos. Quer dizer, conseguiu tudo que você planejou. E agora?
Roberto, o que Guarulhos pode esperar do PTC agora? Roberto, nós cumprimos, né, nós cumprimos um acordo que fizemos junto com o prefeito. O prefeito também foi um cara que é indiscutível a palavra do prefeito, né? Disse que quem ajudasse a conquistar ajudaria a governar, né? E o PTC foi um desse partido que desde o primeiro momento deu a palavra e fechou com o PSD juntamente com o Guti. Tivemos até oportunidade, o Jorginho lembra disso, de convite. Exatamente, muitos convites. Convites, né? Até para ser candidaturas de vice-prefeito, né? Não só por um candidato, por mais. Mas em nenhum momento nós recebemos nenhum dos candidatos. Colocamos em votação desde o primeiro momento com o nosso grupo, com nossos candidatos, quem que nós iríamos apoiar. E lá, no primeiro momento, já o Guti teve acho que 3 ou 4 vereadores que votaram em outros candidatos, mas o restante todo, nós tínhamos quase 60 candidatos, mais de 60, 64 candidatos, né? Nós tínhamos que escolher 51. Então, dos 64 ali, tínhamos uma meia dúzia que votou, que queria escutar outros candidatos. E os demais não, todo mundo consolidou. Exatamente. O apoio ao Guti, né? Então, desde o primeiro momento, o PTC estava palavrado com o Guti. E o prefeito, assim, foi muito, muito parceiro da gente. E a gente espera que, como o prefeito disse, que logo mais, quem sabe, a gente não poderemos aí participar juntamente com o governo, né? Verdade. Eu queria deixar aqui uma coisa, frisar uma coisa muito importante, Toninho. E isso sirva de exemplo até para outros partidos. O que eu vi no PTC, juntamente com o Toninho Magalhães, que eu vi, né? Porque você sabe que o presidente do partido, geralmente, ele é o maestro da orquestra, né? E quando você monta um partido, você mexe com sonhos, né? Você mexe com sonhos de pessoas, né? Com sonhos, com anseios. E investimentos financeiros também. Também, também. Mas o que eu vejo? Hoje, se todos os partidos pensassem como o Toninho Magalhães pensou, sabe? De dar oportunidade, porque ali, foi o que eu falei, nós disputamos ali, ó. Por exemplo, eu, do meu número de votos para o número do Elton Bezerra, foi coisa de 40 votos. Dele para o Ferreirinha foi coisa de 20. E foi todo mundo ali apertado. Todo mundo um raspando no outro. Então, quer dizer, foi realmente igualitário a disputa. E tem alguns partidos que não são assim, né? Colocam o cara ali, que o cara tem mais estrutura, o cara tem mais chance, o cara tem a máquina na mão. E aí o cara desponta, explode de votos. E ali aqueles pequenininhos serviram apenas como escada, né? A gente fala que escada. No PTC não teve isso, foi de igual para igual, todo mundo teve a mesma chance. Então isso é legal, né, viu, Toninho? Parabéns. Nós dizíamos que nós íamos para a guerra, ia dar uma espingarda 36 para cada um. Cada um ia levar uma espingarda 36. Agora, logicamente, chegando lá no reduto do cara, se o cara sacasse de uma bazuca, de uma metralhadora, aí o arsenal era do cara, né, Roberto? Sim, sim, que a disputa ia ser igualitária para todos os candidatos. E foi assim que nós conduzimos o processo. Exatamente. Né? Mas até dizendo, Roberto, agora nós vamos, a partir agora agora é um mês de festividades, né? Mas em janeiro queremos construir um PTC, o PTC Mulher, o PTC Jovem, o PTC Diversidade, diversos segmentos aí do partido, para nós movimentar o partido e fazer o partido mais consolidado dentro da cidade. Vamos desenvolver um belíssimo trabalho. Você pode esperar esse trabalho da família PTC. Como eu digo, nós não montamos um partido, nós montamos uma família. Né? E essa família deu bons frutos e eu tenho certeza que ela irá crescer cada dia mais. Eu tenho certeza disso. Obrigado, pessoal. Fique agora com o nosso querido Padre Fábio Lima. Um abraço. Olá, queridos. Hoje, sexta-feira da primeira semana do Advento. O Evangelho de hoje está em Mateus, capítulo 9, versículos de 27 a 31. Partindo dali,
dois cegos o seguiam gritando: "Tem compaixão de nós, filho de Davi." Quando entrou em casa, os cegos se aproximaram dele e Jesus lhes perguntou: "Acreditais que eu posso fazer isso?" Eles responderam: "Sim, Senhor." Então, tocou nos olhos deles, dizendo: "Faça-se conforme a vossa fé." E os olhos deles se abriram. Jesus os advertiu: "Tomai cuidado para que ninguém fique sabendo." Mas eles saíram e espalharam sua fama por toda aquela região. Somos nós, muitas vezes, este cego, porque não conseguimos contemplar o verdadeiro valor da vida, não conseguimos enxergar a presença de Jesus. É por isso que a graça da humildade vai fazer com que eu e você, meu irmão, possamos ir atrás de Jesus, reconhecendo que a presença dele dá a nós a graça de uma nova visão da vida. Quantas vezes nós permanecemos na nossa vida pensando, achando as realidades do nosso jeito, somos cabeça dura e às vezes não nos abrimos para enxergar o mundo e as coisas com os olhos de Deus. Que neste dia especial o Senhor toque os meus e os teus olhos espirituais, para que possamos enxergar a presença deste Deus na nossa vida e o verdadeiro valor do nosso existir. E assim, pelo nosso testemunho, muitos possam conhecer a Jesus de Nazaré. Que Ele te abençoe. Sobre Gigantes e Anões, texto de Roberto Samuel. Reconhecemos um gigante quando ele se curva para ouvir ou cumprimentar alguém de menor porte. São seres raros e possuidores de um coração proporcional ao seu tamanho. Sem se dar conta, eles melhoram o caminho por onde passam, alimentam esperanças, sorriem, plantam sonhos, distribuem braços e abraços, ajudando na colheita da vida. Apesar de sua grandeza, passa despercebido por entre o povo. Eles são raros nos dias atuais. Se alimentam da gratidão recebida e não carregam o peso de culpa, de mágoas, nem a tristeza de ver seus amigos vencendo a subida. Os anões morais são mais estridentes. Fazem de tudo para aparecer, mesmo que isso prejudique a vida de seu semelhante. Sem perceber, isso os diminui dia a dia, até ficarem rente ao chão. O agradecer, a gratidão, são atos restritos a poucos. Geralmente, há gigantes. Às vezes, percebo que não agradeci um favor, um bom dia, um ato de bondade. Vida acelerada nos impede de sermos mais humanos, de percebê-la se esvaindo pelas horas do dia, enquanto enfrentamos uma fila para jogar na loteria nosso pouco tempo de vida. Somos a soma de átomos e células, mas também de ações, omissões e renúncias. O que faz a beleza de uma vida ser maior ou menor não é a natureza, nem o relevo à sua volta, nem as grandes construções. O esplendor do lugar será idêntico à natureza das pessoas. Essa métrica pode ser utilizada à sua rua, à sua vida, a um lugarejo. A cidade é o conjunto, a soma dos atos e da aura de cada cidadão. Um povo amargurado tornará seu lugar sem cor, sem vida, sem vibração. Experimente! Quando você sorri, seu corpo reage melhor. Quando uma inverdade é dita, o corpo reage negativamente. Você já cultivou uma árvore por tempos e depois descobriu que ela deu outro fruto? Vez por outra, isso acontece com pessoas. Na primeira colheita, descobrimos o que plantamos. Amizades desleais geralmente se mostram amargas, tipo fruta que amarra a boca. As amizades mais doces e leais demoram para amadurecer. Existem dois métodos para chegar ao topo da montanha em primeiro lugar: se esforçar ao máximo e vencer seus concorrentes, ou tentar atrasar quem está à sua frente. A tática de atacar os adversários mais eficientes é próprio dos preguiçosos, incompetentes e desleais. Pessoas que no fundo não confiam em seu potencial. Assim, acreditam que a sua única saída, a única chance, é destruir os outros competidores. Mas vencer dessa forma é o mesmo que seguir a vida destruindo as pontes, apagando rastros, fechando as portas e trilhas pelas quais passou. Caso precise refazer a estrada, o recomeço será amargo, pois quem te ajudou um dia
já evoluiu e não retrocedeu. Temos o espírito interligado uns aos outros, tipo internet. Ao levantar calúnias, criar mentiras sobre quem você não gosta, a sua aura diminui e a cidade fica menos bonita. Ser do bem é a regra. O mal, embora pareça bem humano, não é da nossa natureza. Não aceite mentiras, nem meias-verdades. Acredite, a Terra não é plana. As fofocas dos tempos de nossa avó hoje são conhecidas como fake news. Essas ações não ajudam a melhorar a vida de ninguém. Quem vive distribuindo taças de veneno, um dia se engana e bebe da própria peçonha.